Se você tem um Audi A4, uma Audi A5 ou uma Audi Q5 e você tem um motor 2.0 TFSI e o seu carro está com consumo alto de óleo, a gente está falando aqui de aproximadamente 1 litro a cada 1000 quilômetros, preste muita atenção nesse vídeo, porque na verdade nós estamos falando de um problema crônico desse motor, com bastante passagem aqui na Vanguard, e a gente trouxe o maior número de informações para esclarecer todos os mitos e passar algum tipo de informação de como você deve proceder se você tem esse carro e você está nesse cenário de alto consumo de óleo, certo? É disso que a gente vai falar nesse vídeo, então solta a vinheta. Ok, primeiro a gente precisa definir o nosso objeto de estudo aqui, para a gente não fazer confusão se o seu carro tem um consumo de óleo excessivo, mas a gente não está falando do caso específico que a gente está tratando desse vídeo. Primeiro, a gente está falando de Audis, ou seja, se o seu carro é um Volkswagen, apesar de ter o mesmo motor, da mesma família, não se aplica o que a gente vai falar nesse vídeo para o seu carro. Segundo, a gente está falando somente de A4, A5 e Q5. Se o seu carro for, por exemplo, um A3, o que a gente vai falar nesse vídeo não se aplica no seu caso. Depois a gente está falando de um período específico, a gente está falando do período de 2008 até 2012, modelos 2012, ok? Se o seu carro não faz parte desses anos, ele não faz parte do que a gente está falando nesse vídeo. E por último, e o mais importante, a gente está falando de especificamente do motor CDN. Essa é uma denominação que a Audi deu para os motores que estão equipando esses carros e são esses os motores que deram problema aqui no Brasil. Para você verificar se você tem um motor CDN é muito fácil, existe uma etiqueta localizada na frente da tampa de corrente do carro que você consegue acessar visualmente apenas abrindo o capô, que nem você confere aí no vídeo. Bom, esse motor CDN, ele é o primeiro motor de segunda geração desses 2.0 de 4 cilindros turbo da Audi, ok? Em 2008, essa segunda geração, ela inaugurou algumas modificações com o objetivo de reduzir o consumo de combustível do motor. A Audi tinha que bater certas normas, certas legislações na Europa e na Califórnia de consumo de combustível desse carro. Então elas modificaram diversas peças no projeto de segunda geração em relação à primeira geração, para reduzir o consumo de combustível do motor, certo? E uma dessas peças que foram modificadas foram os anéis dos pistões e especificamente o anel raspador de óleo. Ele foi modificado para reduzir o atrito que ele causa lá dentro da câmara e aí assim o motor ficava mais eficiente e consumia menos combustível. O nosso problema está nessa peça. A Audi modificou o projeto dela, reduziu o consumo de combustível, mas com o uso do carro, com o longo prazo, apareceram algumas consequências dessa modificação. Então vamos entender o que está acontecendo nesse anel. Bom, então aqui a gente tem o pistão de um motor CDN, um dos que a gente retirou, é um pistão original. É um pistão de motor a combustão, coisa normal, a gente sempre vai esperar ali dois anéis de compressão, tem o primeiro aqui e o segundo. E embaixo a gente tem o terceiro anel, que eu tirei ele já do pistão aqui, que é o anel raspador de óleo. A função desse anel é basicamente trabalhar raspando o óleo da parede do cilindro, que está entre o pistão e a parede do cilindro ali. O pistão ele fica se movimentando na parede. Quando ele abaixa, esse primeiro anel que tem aqui, ele vai raspar o óleo que está aqui na parede e esse óleo não vai aparecer aqui na câmara de combustão, certo? Isso é normal para qualquer motor a combustão aí. Qual que é o problema desse anel? Na verdade, com o tempo, com o uso, existe... Ó, esse aqui é o anel, certo? Ele é um anel simples, geralmente a gente espera aí no motor a gente ter esse anel dividido em três partes, um anel superior, um anel central, que é a mola, e um anel inferior, mas esse cara aqui, ele é uma peça única. Todo anel raspador de óleo, ele precisa deixar um espaço para o óleo passar, porque lembra que o pistão está lá dentro do cilindro
E esse óleo que está sendo raspado, ele precisa sair para algum lugar. E é comum a gente ter na canaleta, que é onde o anel trabalha, uns furos por onde o excesso de óleo vai passar, que a gente consegue até ver dois furinhos aqui, né? E também dentro do anel a gente precisa ter esses furos. E o que que acontece aqui na prática? Existe um acúmulo de carbono que acontece com o tempo. Parte do lubrificante, parte lá do resultado da combustão. Eu estou raspando ela aqui agora, estou tirando. E se a gente notar, a olho nu, o anel parece que está normal, certo? Mas se a gente tirar esse carbono, a gente percebe. Começam a aparecer no meio do anel alguns furinhos. Vamos ver se dá para mostrar melhor aqui na câmera. Se eu tirar a carbonização, começam a aparecer alguns furinhos ali, que é por onde o óleo deve escapar. Esse, ó, aqui na verdade eu já tinha tirado, ó. Aqui fica mais claro. Então esses furinhos, eles estão todo ao redor do anel e a função é permitir a passagem do óleo. Como a gente tem a carbonização, a gente entope essa passagem do óleo. E aí, quando o pistão vem baixando, o óleo não tem para onde sair. Em vez dele ser raspado e acompanhar o movimento do pistão, ele começa a aparecer agora aqui dentro da câmara de combustão. E ele começa a ser queimado pelo próprio motor. Essa carbonização também acontece aqui ao redor do pistão, certo? A gente percebe ela aqui, ó. Mas o acúmulo principal é no próprio anel. E aí ele perde a função dele e o motor começa a consumir óleo toda vez que o pistão abaixa, certo? Então é isso que acontece na prática nesse pistão. A carbonização do anel. Não é um defeito do anel, talvez de projeto, mas o problema é a carbonização que acumula nele com o tempo. Isso aqui provavelmente, se fosse um anel dividido, mais comum, dividido em três segmentos, segmento superior, a mola no meio e um segmento inferior, a gente não teria esse problema. Então essa carbonização, ela acontece por dois motivos. Primeiro, ela é parte do lubrificante, e a segunda coisa, ela também tem a ver com a gasolina, a qualidade da nossa gasolina, mais especificamente o enxofre, ok? Isso acontece no mundo inteiro, certo? Com os motores CDN, no caso dos que vieram para o Brasil. O sintoma comum desse problema é inicialmente o aumento do consumo de óleo do motor, podendo chegar aí a mais de 1 litro a cada 1.000 km. Ele é gradual, ou seja, o problema vem piorando com o tempo, conforme você vai usando o motor. O problema pode aparecer com mais intensidade em algum dos cilindros, em um cilindro apenas, quando ele está na sua fase inicial. Mas lembra que o motor, todos os pistões têm o mesmo anel e todos vão estar sujeitos a esse acúmulo dessa sujeira entre o segmento. Mas tem solução e fica bom. Primeiro vamos ver como é que a gente faz o diagnóstico e como é que a Audi também faz o diagnóstico desse problema. Ok, como era um problema mundial, a Audi emitiu um plano de serviço e aí esse teste era feito em três etapas. Primeira etapa era medir, pesar o óleo que estava no carro e fazer um teste de rodagem, se eu não me engano, por 1.000 km, onde o carro retornava à oficina e o óleo era pesado de novo. Feito essa pesagem, se o consumo de óleo no período de 1.000 km fosse maior do que 0,5 litro, aí a Audi tomava a primeira ação, que era fazer a substituição da válvula PCV, uma válvula que controla os vapores de óleo dentro do cárter. Tem a ver com o consumo de óleo, mas a sua atuação é muito pequena nessa parte, e uma programação do carro.
aí o carro era entregue para a rua. Depois, se o carro continuasse com o mesmo consumo, aí, se o carro tivesse no período de garantia, era feita a remoção do motor e era feita a substituição dos pistões e anéis, um jogo de 4 peças atualizados. E no caso a gente tinha o projeto do anel raspador de óleo com um design diferente desse que saiu original no carro. Lembrando que nessa segunda etapa era acessado a parede do cilindro e se o desgaste ali estivesse grande demais, existe uma tolerância de diâmetro e também uma questão de acabamento da superfície. Se o desgaste estava muito avançado, não adiantava fechar o motor, mas eles mesmo assim fechavam o motor, entregavam o carro e se o consumo continuasse além desses meio litro a cada 1000 quilômetros, aí sim era trocado o motor, ok? Era assim que era resolvido os casos quando os carros estavam com a manutenção em dia, com todas as revisões feitas na concessionária, independente se ele estava em prazo de garantia ou não em alguns países. Aqui no Brasil não tem informação de como isso foi feito na prática. Mas a gente já está falando de um período de 2008 a 2012, ou seja, todos os carros já estão fora da garantia e esses problemas ainda estão aparecendo para os carros seminovos e usados que estão rodando hoje aí na rua. E como que a gente faz esse diagnóstico aqui? É muito mais simples, a própria reclamação e a gente cruzando todos esses fatores, o carro, o ano, o motor e a reclamação, a gente acessa as velas do carro e a gente consegue ver ali se algum dos cilindros está com acúmulo de óleo em uma das velas. Essa é a primeira indicação de que o consumo de óleo, o anel raspador de óleo, não está fazendo o seu trabalho. Se você medir compressão desse cilindro, a compressão vai estar dentro da tolerância da fábrica, ok? Então não adianta fazer teste de compressão de cilindro para fazer esse diagnóstico. Uma outra coisa, a gente pode entrar com uma câmera endoscópica para verificar como é que está a situação ali do cilindro. Como esse óleo está vazando para dentro, é bem comum, está tudo cheio de óleo, com uma crosta de óleo. Pela vela a gente vê um pouco disso, mas também é possível toda a coroa do pistão, ela está sempre incrustada de óleo. Foi o caso desse carro aqui. E por último, para os casos onde a gente envolve aí garantia, o carro foi acabado de ser comprado por um lojista, enfim, o cliente quer algum tipo de laudo um pouco mais técnico, a gente também pode fazer a aferição da pesagem do óleo e medir o consumo durante um período específico. Existe também no scanner oficial da Audi um procedimento, um programa que faz esse processo de medição de uma forma um pouco mais padronizada. Diagnosticado o problema, como que a gente não resolve esse problema que a gente vê muita gente fazendo aí no mercado? Número 1, você garantir o funcionamento desse motor no longo prazo com pistões que não são adequados, com pistões feitos sobre medida, por exemplo, que não respeitam uma metalurgia específica, ou pistões hipertêuticos ou até forjados. Você pode botar um forjado aqui, você pode perder esse motor futuramente, ok? Se você não respeitar isso. Se você desmontou o motor e você vai trocar os pistões, se a camisa estiver fora de especificação ou tiver com riscos excessivos, o consumo de óleo vai continuar mesmo atualizando o pistão, ok? Então o encamisamento desse bloco também não é recomendado, ok? Outra coisa, óleo mais grosso. O carro está trabalhando com 5,30, partir para um 5,40, vai melhorar alguma coisa? Pouca coisa. Vou botar um 5,50, um 20,50. Não vai mudar o consumo de óleo, ok? A viscosidade do óleo não vai fazer com que ele seja removido da parede pelo anel. O problema está no anel, não no óleo, ok? Uma última coisa, condicionadores de metal também não vão resolver o seu problema pelo mesmo motivo do óleo mais grosso. O problema não está no lubrificante, ok? Só fazer um adendo. Depois que aconteceu esse problema, esse motor, a especificação do lubrificante era VW502, essa especificação nunca tinha uma exigência muito grande em relação ao desempenho do lubrificante numa função específica que ele tem, que é de redução de depósito de carbono nos pistões. O que eu estou falando aqui? Depois desse problema, a Volkswagen Audi mudou a sua norma para os novos motores e na VW508, é uma nova norma, existe uma das exigências maiores no mercado em termos de desempenho do lubrificante para reduzir esse depósito de carbono. Será que foi por causa desse motor?
Talvez. Ok, se você tiver esse problema no seu carro e você quiser resolver ele de uma forma definitiva, existe solução, que é fazer a substituição dos pistões e os anéis por versões atualizadas. Isso resolve o problema e todos os carros que a gente fez esse serviço, são vários, rodam até hoje e não tem mais consumo de óleo. Se você não fizer isso, com o tempo, você vai perder o motor, porque o desgaste vai aumentar, a parede do cilindro vai riscar e você também vai perder todos os componentes ao redor. Lembrando também, se você pensa vender esse carro com esse problema, você vai ter que dar a garantia do motor por um período legal. E se o teu consumo está alto, ele vai aparecer. E aí, não adianta, o problema vai voltar para você. Bom, nesse vídeo a gente tentou explicar um pouquinho do que a gente já fez aqui em vários motores, do que é o real problema desse carro, quais são os carros que estão envolvidos com esse consumo de óleo aqui no Brasil e como resolver da maneira correta. Se você estiver no YouTube, também não deixa de curtir esse vídeo e se inscrever no canal. A gente também tem o nosso Instagram, a VGDPM, onde você acompanha o dia a dia da nossa oficina com serviços como esse, por exemplo. Esse vídeo ele fica por aqui, eu sou o Guilherme e essa é a Vanguard.